Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base comemorativa de 2020. E no episódio passado eu comecei aqui a fabricar o meu aço, né? Minhas grandes quantidades de aço que eu vou precisar lá no espaço lá. Por enquanto estou com quase 2 toneladas ali fabricadas, eles estão fabricando na muralzinha. Tive um pequeno problema com o carvão, né? Depois eu lembrei que por que que eu tava que meu carvão tinha acabado, né? Porque eu tô com cadê? Mineral bruto, eu tô com 211 toneladas de cerâmica. Será que é por causa disso que meu carvão foi todo pro espaço e eu não percebi? Eu esqueci de desligar lá os fornos de cerâmica. E aí arregaçou o meu carvão, mas não tem problema. Eu tenho bastante carvão ainda no mapa, inclusive eu tô indo buscar já ali embaixo. Cadê? Eu precisava começar a dar uma ajeitada na base. Só que essa ajeitada que eu vou dar na base vai ser em time-lapse, igual eu fiz na base dos produtivos, porque perde-se muito tempo arrumando esses detalhes na base. Aqui eu tô buscando carvão aqui, ó. Aqui. Aqui tem bastante carvão ainda. Tá, então provavelmente o próximo episódio dessa base aqui vai ser um time-lapse, tá? Provavelmente vou começar a fazer a parte de cor aqui do centro aqui, azul, o amarelo, o verde, tá? Vou começar já a providenciar isso aí, provavelmente no próximo episódio. Tirar as escadas, os postes, tudo vai ser tubulação. Então, provavelmente isso vai ser feito no próximo episódio, já num time-lapse. Esse aqui é pra gente continuar mexendo, tá? Já tem duplicante ocioso. Mesmo cheio de trabalho para fazer, por que que tem duplicante ocioso? Acho que é por causa dos trajes, né? Olha lá, por causa dos trajes. Vamos começar a mexer com os trajes aqui nesse episódio. Já tá tudo pronto já aqui, ó. Eu só vou fazer aqui um ponto de checagem, né? Começar a fazer a parte aqui do. Cadê? Estações, um ponto de checagem aqui. Aqui tá praticamente pronto, né? Não tem muito o que fazer aqui. Um ponto de checagem. E eu vou pôr, acho que 24 trajes para cada lado. Acho que tá bom, né? 24 trajes, acho que dá para brincar. Estação de traje. Eu fiz de chumbo. Estação, ponto de checagem. De cobre, eu tenho muito cobre, então eu vou abusar do cobre, porque eu tenho 2 vulcões de cobre nesse mapa. E a estação aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Errei a conta, hein? 19, 20, 21, 22, 23, 24. Deixa eu só conferir. 24. Já tá ligado na energia. Depois que tiver pronto toda essa área aqui e tiver carregado os trajes, eu faço a tubulação aqui em cima. Então aqui tá tudo certo. Eu já tenho muito oxilito fabricado, né? Bastante. Então quando chegar lá na parte dos foguetes lá, eu já vou estar garantidaço. Eu já tô. Provavelmente eu devo estar cheio de caranguejo. Cadê? Ah. E só tende a aumentar, tá? Isso aqui não vai parar tão cedo, não. Isso aqui vai virar um inferno de caranguejo. O pessoal tá dormindo tudo fora das camas e o estresse tá zerado. Então, tá ok. São 24 desse lado e são 24 do outro lado também. Aqui. Deixa eu marcar onde dá 24, fica mais fácil. 3, 24, dá aqui, ó. Já não preciso ficar contando. Pronto. E agora aqui eu preciso de oxigênio. Então, 2 bombas para cada lado. Acho que é mais que o suficiente. Vou fazer de amálgama de ouro. Quanto mais aqui na ponta eu colocar, melhor, né? Que aí já desce direto e encaixa ali. Coisa errada aqui. Ah, tá. É que todo o meu oxigênio tá saindo por esse buraco aqui, né? Não tem problema, é isso mesmo então. Desce a tubulação aqui. Encaixa-se aqui. Tem que colocar uma ponte ali, ó. Sempre esqueço de fazer a maneira correta disso aqui. Aqui vai uma ponte. Encaixa
Cachaponte aqui. Isso desce aqui. Pronto. Energia para isso tem de sobra. Esse cabo aqui, ele pode chegar a 2.200. Então não. Este cabo aqui, ele. Então é esse aqui mesmo. Pronto. Acelero eles ou não? Temos um probleminha aqui, né? Eles não vão conseguir chegar ali em cima. Deixa eu só tirar o ponto de. De checagem. Um, dois, três, quatro. Aqui eles alcançam. Com prioridade 10 nisso aqui. Nisso aqui. E nisso aqui. Enquanto eles vão fazendo isso, eu dou uma checada no outro lado. Que eu também vou precisar trazer tubulação para cá. Então aqui são duas, mesmo esquema dali, né? Deixa eu até copiar esse esquema aqui. Que eu não preciso fazer de novo ali. Isso, Marcelo, muito bom. Isso. Qualquer lugar que pôr aqui dá bom. Que ótimo, tô trazendo cobre fervendo. Aí, que beleza, ó. 128 graus. Pera aí, gente, calma aí. Cadê minhas camas médicas? Deveria ter mais, né? Temos um probleminha ali de temperatura. Pera aí. Não contava com isso. É, prioridade 9 aqui, volta ao normal. Prioridade 10 aqui. É daí, meu povo. Pera aí que alguém vai te buscar já aí. Mais alguém incapacitado? Não, só escaldando mesmo. Como é que eu vou resolver isso? Plaquinha de condução térmica de gelo. Seria o ideal, né? Contava com esse chumbo fervendo aí, não. Agora a maca já é construída a 70%, né? Não preciso mais baixar. Ah, deu uma esquentadinha de leve. Eu vou meter uma placa de condução térmica aqui de gelo. Gelo poluído seria o ideal, né? Não tenho gelo poluído, mas botei bastante gelo. Faz uma aqui. E aí a água vai gelando para lá. Isso aqui vai demorar para dissipar essa temperatura. Eita, a velocidade. Olha, quebrou minha lâmpada. Depois faz uma aqui. Já começou a encher de oxigênio já. Apesar que se eu não colocasse prioridade 10 para fazer aqui, eu não teria tido problema, né? Ah, falar nisso, o vulcão aqui entrou em erupção. Sorte que não fez blocos aqui embaixo, ó. Já tá caindo a temperatura da rocha ígnea que ficou parada aqui em cima. Tá vendo? Mas aqui ainda tem bastante temperatura ainda para dissipar, ó. Mas essa temperatura tá vindo para esse vapor aqui, que acaba sendo deletado por isso aqui e vira energia para base. Então, no final das contas, deu muito bom. Ok, deu uma geladinha ali, agora gela essa daqui. Vou resfriar essa área.
Costuro tudo. É, só foi aqui mesmo que pegou mesmo um cobre muito quente. Acho que essa placa aqui já resolve tudo já. Já pelo menos deixa uns 40 graus, eu acho, essa placa aqui, ó. Ainda bem que foi o Frank que veio. O Frank é construtor. Aí, nice. Isso acho que já regula a minha temperatura já. Sessenta e oito, 66. Se chegar a 50 já é o suficiente. 60. Já deu. Aqui o duplicante já não se machuca mais, não. Vamos lá, vamos começar a entregar esses trajes. Entregar, entregar, entregar. Eu tenho traje para isso? Vou ter que fazer. Eu nem tenho, mano. Tem que tirar os de lá de baixo, né? Verdade, mais inteligente tirar esses daqui. Solta esses trajes, proíbe a passagem pra lá. Só pode voltar agora. Boa, demorei pra tirar esses trajes daqui, hein? Então aqui faz tempo os bichinhos. Beleza. Aí agora só pode entrar, sair não pode mais. Vamos lá. Entregar traje, entregar traje. Depois, se eu ver que duas bombas não deu conta, mas vai dar com certeza, acho que não vai ter problema não. Infelizmente, eu tenho que sair entregando traje um por um, né? Não tem como copiar as configurações. O pessoal tá machucado, mas já já fica todo mundo bem. Aí, pronto, resolvido o problema da temperatura aqui. Tem um detalhe, né? Eu vou precisar de pelo menos um duplicante passando com traje pelo outro lado. Ah, tem um traje aqui. Beleza. Vou deixar um traje aqui, que eu vou precisar construir os tubos aqui, ó. Desconstrói isso aqui. Fazer um ponto aqui de verificação e tubulação encaixa aqui. Eu preciso de que um duplicante passe para lá para construir pelo menos um tubo aqui. Tem um mod que agora você pode construir em U o tubo. Você pode fazer a curva em U aqui. Que vinha um aqui para construir. Só que faz primeiro esse ponto de checagem aqui. Senão vai dar ruim. Porque se alguém passar para lá, já vai dar péssimo, não vai dar ruim. Acho que eu vou precisar de um ponto de checagem aqui também, né? Caso o duplicante precise sair direto. Sim. No geralzão não tá certo. Quem tá vindo construir isso aqui? Roberto Gonçalves. Tá vindo, tá trazendo cobre. Um monstro da construção. Olha o rolê. Aí. Garoto esperto. Ele fazendo isto. Pronto. Agora eu posso fazer isto.
E posso colocar aqui agora para somente com vagas. Ai, como eu odeio esse negócio deles pôr o traje de frente para trás, viu, mano? Vou soltar esses daqui. E colocar prioridade 9 nesses daqui. E eu preciso de mais traje. Com certeza eu preciso de mais traje. Isso aqui tá pegando energia da onde? Beleza, pode fazer aí. É, se eu usar cobre, vou ter problema, né? Que se dane. Quem for fabricar, se vira. Faz aí mais 30 trajes. Já tá liberado, já, gente. Pode construir esse tubo aqui, ó. Eu tô permitindo que vocês façam isso. Pessoal, minha ou ignorou a minha saída por aqui? Na verdade, ele ignorou a minha ordem de saída aqui, né? Como é que ele saiu pra pegar o cobre? Sendo que tava proibida a saída. Ele já tava lá fora? Acho que ele já tava lá fora. Ele não ia me ignorar, não. Ele não teria essa audácia. Beleza, agora pode entregar os outros trajes. Só que dessa vez eu vou me precaver do outro lado. Eu vou colocar já uma placa de condução térmica aqui. Eu não sou bobo. Certo. Aqui eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz do lado de lá. Conecta aqui. Essa tubulação vem aqui. Essa tubulação vem até aqui por enquanto. Eu vou precisar pôr uma escada aqui nessa reta. E eu preciso de tubulação. Tá geladinho. Larga o braço. Agora eu tenho que passar isso aqui. Pior que fica na frente dos quadros, né? Ah, mano. Não posso fazer nada. Ixi, Maria. Como é que vai ficar isso aqui? Estão fazendo a primeira tubulação. Aqui já tá gelado já por si só, né? Aqui tem gelo aqui embaixo ainda. Eu nem mexi nessa parte ainda. Eu nem sei o que eu vou fazer aqui nesse pedaço. Ainda não decidi. Falta energia para isso aqui. Carga potencial de 1.800, só posso ligar mais uma bomba aqui, então não. Onde eu vou trazer essa energia? Do outro lado, né? Eu tenho mais. Aqui tem bastante. Pronto.
Opa, deu uma esquentadinha, né? Mas segurou legal, pode ser. Agora eu tenho que esperar colocar todos os trajes aqui, encher tudo de oxigênio e ir pro outro lado. Será que eu tenho que dividir mais oxigênio aqui? Será que duas bombas? Apesar que depois que os trajes estiverem cheios, eles ficam com 200 quilos, né? Esse sistema aqui eu tenho que dividir ele em dois. Ele pode processar 20 quilos por segundo de água e ele só está processando 10. Acho que eu nem troquei a automação disso aqui ainda, né? É, não troquei. O certo dessa automação aqui. É assim, né? Cada um controla o seu. Agora não precisa mais do temporizador. Só que eu tenho que entrar lá. Então lá vai eu de novo. Se eu já colocar tudo que tem que fazer aqui, eu tenho que desconstruir isso aqui. Fazer faz tudo uma vez. Não precisa mais de temporizadores nesse layout. Né? Isso aqui é da época que não tinha automação nos reservatórios. E vamos meter aquela prioridade 10 bonita. E eu continuo produzindo cloro aqui, né? Já tem 22 kg já de cloro aqui. Para tirar esse oxigênio errado daqui de dentro, é só fazer um bloquinho de malha aqui em cima aqui, ó, um bloquinho permeável ao ar. Bom, só vai abrir esse reservatório aqui, só vai abrir. Tiver 50%, né? Eu vou segurar quanto? 10%? Não, fazer o. Acho que eu vou fazer 10%. Quando eu tiver 10% cheio, é o quê? 10% é 500 kg. 20% é uma tonelada. E aí eu vou colocar 30% para ele ficar vermelho. Vermelho ele liga. Vermelho fecha a porta, né? Vermelho a porta vai trancar. Deixo 100. Só quando ele chegar a 100 a porta fecha. E quando ele chegar a 20, é, acho que tá bom. Copia as configurações. Todas aplicadas. 120, 120, 120, 120, 120. Né? Agora a água fica aqui dentro. Só que eu preciso de um volume maior de água. Eu preciso dividir isso aqui em dois. Preciso arrumar isso aqui, ó. Tá vendo? Por enquanto, os dois dependem um do outro. Eu tenho que tirar esse cano aqui. Esse cano aqui eu tenho que tirar. E essa saída de água. Ela passa. Por enquanto ela vem para cá junto com esse aqui, ó, direto. Eu vou dividir isso aqui. Porque agora. Esse aqui vai vir desse sistema aqui, ó. Então eu tenho que desconectar esse cano. Na verdade, eu tenho que pôr uma ponte aqui, né? Vamos lá, consertar isso aqui. Já demorei já para consertar esse layout.
Quebrar o cano bem na hora que passa a água, quer ver? Certo? Certíssimo. Agora eu posso colocar duas bombas agora de processamento. Eu tenho uma já levando 10 quilos. Agora eu posso colocar mais uma entrando nesse sistema aqui, ó. Esse sistema aqui ele passa para cá. Isso aqui sai e isso aqui sai. Espera aí que esse aqui não sai não. É, esse aqui continua. E agora eu preciso de mais uma bomba. Na verdade, sabe o que eu preciso mesmo? Eu preciso acessar aqui o maldito núcleo congelado, né? Por onde eu vou para lá? Acho que o ponto mais inteligente seria por aqui, né? Aqui tem bastante água também para utilizar. Tá quente essa água. Essa água tá quente. Eu acho que aqui seria interessante. Descer essa água quente lá pro núcleo congelado. E o núcleo congelado é congelado mesmo, tá? Para quem não conhece, para quem nunca viu, barato é gelado mesmo. Não é brincadeira, não. Isso aqui não é nada. Menos 40, isso aqui não é nada. Isso aqui é piada. Então, porque esta água aqui já tá zerando, né? Minha piscina de etanol. Acho que a parte de baixo aqui tá pronta. Olha lá, quando chega a 100%, ele abre a válvula. Só que aí o de trás não enche agora, né? Esse cano aqui tem que plugar nesse de trás, ó. Porque aqui tem que ser um reservatório no outro. Mano, eu vou deixar assim. Não vou mexer nisso aqui agora. Não, não vai ter problema. Já tem bastante água já acumulada. Só tirar essas duas escadas daqui. Depois, se precisar, eu venho aqui de novo. E nós vamos ficar entrando aqui para pegar limo. Quanto eu tenho de limo? Falar nisso. Orgânico. 122 toneladas. Beleza. Tá suavão. Ó, aqui já vai fechar agora. É, se eu não ligar um reservatório no outro. Realmente nunca vai encher o da frente. Vai só deixar passar direto. É verdade, eu preciso mudar isso aqui. Não dá pra deixar assim, não. Assim fica muito zoado. Fazer direito. Isso conecta aqui. Isso aqui sai. Vamos lá, fazer direito isso aqui. Já que tá fazendo, faz certo. Começou. Depois, inclusive, eu tenho que atualizar essa blueprint lá no. Isso aqui sai. Isso aqui sai. Este cano passa a ser aqui. Certo? Aí esse aqui entra aqui. Este cano sai. Este cano aqui sai. Este cano aqui sai. Isso passa a ser aqui.
esse aqui sai esse cano. Esse cano aqui já coloquei para tirar. Esse cano sai. Este conecta aqui. Que caiu ali no chão, que tá soltando um gás errado ali. Que é? Barrela. Barrela. Ou não, acho que entrou uma bolha de oxigênio aqui. Não, não entrou não. Só a água mesmo que tá me atrapalhando. Aí, beleza. Daqui pra cá. Daqui pra cá e vai direto pra fora. Aqui é a mesma coisa. Daqui pra cá. Quebra isso aqui, quebra isso aqui, quebra isso aqui. E constrói esse aqui pra finalizar. Pronto, agora tá certo. Tá vendo? Arrumei rapidinho. E faltou construir aqui em cima também, né? Como é que tá o oxigênio lá? Deve estar cheio já a essa altura. Eles estão voltando por aqui, largando o traje aqui, ó. Proibir agora eles de voltar por aqui também. Pronto. Agora se pegar a traje, tem que pegar por lá. Quantas morreram? Eu acho que é meus cogumelos. Isso, Marcelo. Boa. Não quero pegar ninguém agora. Não são meus cogumelos. São sim. É aqui, ó. Já vi. Não, não é aqui não. Ih, mano. Bom, feijão tá ok. Alface tá ok. Acabou minha água poluída. Acho que entrou água errada aqui. Ainda bem que tá desligada. Que deu ruim, né? Perdi o acesso aqui dentro. Tem 600 kg de vapor aqui a 400 e cacetada. É só ligar essas turbinas aqui que eu resolvo esse problema. Isso aí é o de menos. Duas saídas para cada um. O vapor essa temperatura, tá tranquilo. Pra onde eu vou mandar essa água? Essa água aqui eu já deveria ter tirado faz tempo. Tá acumulando um dióxido aqui, hein? Ainda bem que eu vi agora aqui tirar essa água para tirar esse dióxido daqui. Já tem 2 kg aqui. Beleza, eles têm que entregar os trajes aqui. Do outro lado. Já tá enchendo tudo. E tem que entregar os trajes aqui também. Caramba, um episódio inteiro só pros trajes. E pra ajeitar o esqueminha lá dos canos lá da. Na verdade, peraí, eu acho que eu tô vacilando, né? Não tem nada a ver isso aqui. Acho que não precisa mais de colocar a escotilha embaixo, né? Não, precisa sim. Seca aqui. Tem mais alguma coisa para secar aqui? Aí, beleza. Aqui agora eu estou processando os 10 quilos. Tá faltando alguma coisa aqui. O que é que tá faltando? Não, acho que não. Isso aqui sai assim.
E o ponto de entrada vai ser aqui agora, da segunda remessa aqui de água para ser filtrada. Esse aqui é o ponto de entrada. Deve vir daqui, ó. Só não sei o quê. É o cogumelo mesmo que tá morrendo. Temperatura? Acho que é temperatura. Não para de cair água aqui, mano. Não tá vindo toda essa água. Pô, mas ainda tá pingando água aqui? Não é possível. Sério que vocês entregaram os trajes aonde. Vocês estão de sacanagem, né? Somente com vagas. E do outro lado. Somente com vagas também. E aqui eu já posso encaixar essa tubulação aqui. Porque já tá tudo feito aqui, né? Então. Tá morrendo meus cogumelos. Não tem problema. Comida não é meu problema aqui. Pelo visto, os trajes estão sendo feitos. E agora vamos liberar mais trajes desse lado aqui. Essa água minha aqui, acho que ela tá acabando. É que eu tô trazendo água para cá também, né? Tem mais água para liberar? Não tem muita, mas tem uma salmoura segurando aqui, ó. Sei nem de onde veio essa salmoura, se você quer saber. Ela tem cor diferente? Tem, ela é um pouco mais azulada. Só tem ela também. Não tá deixando passar água aqui. É essa água que eu tenho. O negócio é descer aqui mesmo, viu? É, o negócio é descer aqui agora. Quanto de vidro eu tenho? Ui, 81 toneladas. Acho que tá bom de vidro por enquanto, né? Desabilitar isso aqui. Acho que de vidro tá de boa. Essa água tá quente. Tá pouco quente assim, porque eu tô pingando essas 88 toneladas de vidro nela, tá? Por isso que essa água tá essa temperatura aqui. Mesmo assim, ela nem tá tão quente. Vou chamar alguém para realizar esse bioescaneamento aqui. Chegar nesse núcleo congelado e começar a derretê-lo. Talvez. Deixa eu pensar aqui o que eu vou fazer para derreter ele. Acho que eu vou é meter petróleo mesmo. Apesar que o petróleo. Pode ser que congele. Se eu não tomar cuidado, o petróleo vai congelar lá. Faltou configurar algumas coisas aqui em cima, né? Nessas refinarias. Faltou configurar aqui para. Casco de Poké Shell. Casco de Poké Shell. E fóssil para cá, ó. Faltou colocar aqui ainda um armazenador para fóssil. Faltou ligar isso aqui na energia. Esse aqui é o layout primordial, né? Esse aqui é o que dá início à coisa toda.
Mano, turbina é um troço que é apelão demais nesse jogo. É sem noção o quanto que a turbina é apelona. Eu não sei onde os desenvolvedores estavam querendo chegar quando fizeram isso, não, mas. Nossa, olha quanta carne aqui. Eu quero ver o núcleo congelado, ainda não vi ele. Pelo visto tem um geodo de etanol aqui, ó. É um geodo? Não, não é. Quebrei a cara. Acho que eu vou colocar pra pegar qualquer bicho que tiver ao alcance aqui, né? Ah, já coloquei, autolaçar. Vão chamar e leva pra lá pro abatedouro automático de Pokéshells. Trabalhem, trabalhem. Miseráveis. Quem vai sentar aqui na cadeira da morte? O Felipe e o Frank Ramos. Tá construindo bem, tá mandando bem. Vai lá, Frank. Você não vai vir, não? Frank. Coloquei prioridade 10. Só que tem um monte de prioridade 10 na frente, né? Pronto, agora ele vem. Mais 20 de saúde por ciclo. Beleza, isso quer dizer que agora ele pode se queimar mais. Como é que ia ter um geodo de etanol aqui se aqui é um bioma de ferrugem, Marcelo? Muito bom, você tá de parabéns. Jogador diferenciado. Entra aqui. Entra aqui. Ó, isso aqui é um geodo de amálgama de ouro. O que mais que eu tenho por aqui? Tenho mais. Isso é um geodo de fosforito. Que mais? Isso é um geodo de diamante. Deve ter mais nesse mapa. Um mapa grande. O que que eu vou fazer agora? Já sei o que eu vou fazer. Eu vou mexer no banheiro. Então eu vou pegar o encanamento do banheiro e vou mandar pra cá, pra essa segunda linha aqui. E eu vou tirar isso aqui daqui, ó. É isso que eu vou fazer. Vou mandar o encanamento do banheiro pra cá. Só que antes de eu mandar pra lá, eu preciso mudar esse banheiro, né? Eu acho que vou passar os chuveiros para cá, para baixo. Eu vou fazer diferente aqui. Vou fazer bem diferente. Eu vou trabalhar com turnos de 12 duplicantes. Opa, encontrei o núcleo congelado, hein? Já vi ali a temperatura ali de menos 90 e pouco. Soca prioridade 10 neles. Libera essa comida aqui. Escavação. Vou fazer um esquema da hora ali no banheiro. Como é que estão os trajes? Ah, tá suave. Já deu bom já nos trajes. Aí, ó, tá carregando tudo, tem traje para todo mundo. Já entregou traje aqui em tudo, ó. Talvez eu precise de mais uma bomba, hein? Talvez. Apesar que quando faltar oxigênio de um lado, tem do outro. Tipo, só se eu tiver uns
uns 40 duplicantes, talvez falte oxigênio nos trajes, porque desse lado aqui já tá quase cheio já. Desse lado já tá quase cheio, só não tem os trajes para isso, né? Será que ele já fabricou os 30? Não é possível. Não, fabricou 16. Beleza, o que que eu vou aprontar aqui? Vou fazer o seguinte. Vão ser 12 duplicantes. 2, 3, 4. Cinco, seis. O que que eu faço aqui? Poste de bombeiro, vamos lá, vamos desenvolver esse negócio aqui. Poste de bombeiro. Eles começam indo pro banheiro, né? Mas de qualquer maneira eu tenho que deixar três no meio. Três espaços no meio. Escada. Tá errado. Se eu for fazer com quatro de altura, cabe três. Beleza. É isso mesmo. Só que aqui eu tenho que dar um espaço para a porta. Não podia encostar. Olha o arquiteto. Assim. E aí, um espaço para porta, um espaço para o poste de bombeiro, três espaços, escada, espaço da porta. Deixa eu medir para ver se está certo. Aqui. Não, Marcelo, sou anta. Acabou de falar e. Nossa, o que que eu tô fazendo, mano? Essa é a ideia. E aí, escada de plástico, claro. Não tô produzindo toneladas de plástico à toa, né? Estruturas. Minério de alumínio. Ah, tá bom. É que depois eu vou usar o alumínio bastante, né? O wolframito também eu vou usar bastante para produzir termita. Pode ser amálgama de ouro. Eu tenho vulcão de cobre, de ouro. Assim. Melhorar esse banheiro aí, pô. Pode ser de ouro. Ah, tá. Tinha que dar mais um espaço para decoração, né? Ai, ai, ai. É que aqui. Deixa eu medir já aqui, que aí fica mais fácil. 4 e assim. Pronto, agora não tem mais como errar. Poste de bombeiro. Nem precisei ir até o topo. Três espaços, escada de plástico. Até aqui, isso aqui sai, isso aqui sai. Temperatura corporal. Preciso fazer esse controle de temperatura, falar nisso.
Preciso urgente fazer esse controle de temperatura da base, passar a tubulação pela volta inteira dela. E por dentro do bloco, nesse caso, né? Porque aqui eu tô trabalhando com um bloco de metal. Vamos lá. Dá aquela baixada nos ânimos aqui da temperatura. Pronto. Até aqui tá bom. Só pra dar aquela segurada. Acho que é isso, né? É que aqui, na verdade, não vai porta, né? Banheiro não precisa de porta. Chuveiro não precisa de porta. Blocos de ouro, com certeza. Chique. Ó, estão chegando lá já. Chegamos. Vamos até o chão. Sim, é extremamente gelado. Tem lugar que dá menos 120, dependendo do mapa. Bem gelado. É, só ajuda, né? Não tem nada de difícil nisso, né? Quem fala que frio também dificulta o jogo, pelo amor de Deus, né, mano? Pelo amor de Deus. O frio é uma das paradas que mais ajuda no jogo. Tudo que você faz no jogo é indo atrás de frio. O mapa gelado, o mapa congelado é um mapa complicado no começo? No começo ele é um pouquinho chato, mas, mano, depois é só, você só colhe fruto só. Nada realmente te atrapalha no mapa congelado. Tudo produz calor nessa porcaria. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É isto que eu quero. Quase deu certinho aqui esses daqui de cima, hein? Só que eu não preciso desse chuveiro de cima. Agora eu vou fazer o metade dos banheiros aqui. Quando estiver pronto, eu troco o outro lado. Então este cano aqui, ele está me atrapalhando nesse momento. Então eu passo ele para cá. E deleto isso aqui por enquanto. E essa água que tá indo pra lá também. Tá com fome? Vai comer, mano. Fica enrolando aqui na base, não. E o pior é que ele vai descer lá, hein. Bom, beleza. O objetivo aqui eu alcancei, que era abrir o núcleo congelado. Aqui eu posso pôr prioridade 9 de novo. Aí, cheguei no final. Pra eles irem comer e fazer as tarefas deles. Vou abrir aqui para essa água entrar pra cá. O que é essa bolha que tá subindo? É uma bolha de cloro? É uma bolha de cloro. Olha aí. Meu amigo, tem água aqui, viu? Nossa, como tem água nesse troço aqui. Olha isso. É, mano, é água infinita nessa porcaria. Aqui é o canto do mapa? Boa, aqui é o canto do mapa. Eu já posso até dar uma bridinha pra cá. Que aí eu já consigo observar tudo já. E eu começo derretendo daqui pra lá. Ó, tem wolframito aqui dentro também, ó. Bastante. Ó, a termodinâmica em ação. Perfeito.
Ok, ali é só esquecer por enquanto. No próximo episódio a gente começa a mexer com essa parte aí. Agora aqui, vamos lá. Estruturas. Quebra essas estruturas que estão te atrapalhando. E. Como sempre, né? Trabalhem. Miseráveis. Demorem. Bom, eu sei que vai ser aqui, aí pula 3 aqui, pula 3 e aqui. Cara, eu continuo fazendo de alumínio. Aqui. Tá, eu não tô enrolando para ir pro espaço, tá? Eu tô deixando produzir aço lá em cima. Tá, não é enrolação não, só tô deixando produzir o material que eu preciso lá. No momento eu tô com 6 toneladas de aço. 6 toneladas não dá para nada, né? Não preciso nem falar. Isso vem aqui, blocos de ouro. Chique. Depois eu faço os blocos de. Pra vazar o ar, né? Por enquanto eu não preciso, não. Faltou aqui em cima. Boa. Bem em cima do. Filha da mãe. Tá, como é que eu vou fazer isso aqui? Toda a água que entra. Construir isso aqui, senão o banheiro vai ficar entupido. Eu só tô com 10 toneladas de chumbo e 17 de cobre, cara. Eu tô gastando material nesse mapa aqui, meu amigo. Precisa de tudo isso? Não precisa, mano. Não precisa. Não precisa de nada disso, pra falar a verdade. Mas quem tá ligando? Nesse mapa aqui, quem tá ligando pra isso? Esse mapa aqui é mapa pra esbanjar. É mapa de demonstração de poder, não é? Beleza. Agora, este cano aqui. Para eu começar a utilizar esse troço, toda essa água que vai sair daqui, ela vem para cá, ó. Tá vendo? Caiu no ponto exato, ó, onde eu precisava. Então o encanamento de esgoto, ele vai tomar, opa, esta direção aqui, esta direção. Nossa senhora. E esta direção. E aí ele vai subir por aqui. E vai encaixar aqui. E aí, o que que eu vou fazer? O retorno dessa água. Depois eu vou precisar mudar. Por enquanto eu vou usar essa água que está acumulada aqui, né? Então, todo esse material. Deixa eu colocar a cana de abate. Não posso esquecer que tem o outro lado ainda para construir. Chuveiros aqui, porque a minha rotina tá zoada ainda. Eu vou dividir em 12 duplicantes. Só que só vou fazer quando os banheiros estiverem prontos.
As rotinas são mais pelos banheiros mesmo, né? Porque em termos de recreação, eles se viram lá, né? O banheiro é o maior problema. Ixi, já não consegue mais sair nada aqui não. Por que tem uma saída aqui? Tá aqui pra nada. Fumarola de dióxido de carbono. Isso é 500 graus, né? Eu aceito. Eu aceito. Trabalhem, trabalhem. Já faz aquela análise. Tá bom, né? 283 gramas a 500 graus. Vai me ajudar. Já tá soltando já. Vai sair praticamente congelando. Mas tá bom, vai me ajudar aqui a derreter o bioma. Perfeito. Daí você me pergunta, Marcelo, o aquecedor aquático, ele não seria bom aí? Ele seria bom. Ele derreteria, ele ia me ajudar, com certeza. Só que para que eu vou usar o aquecedor aquático se eu não estou precisando de água? Entendeu? Se eu posso construir uma refinaria de metal e ainda tirar proveito do calor que ela produz aqui embaixo. Vocês entendem a diferença? Não é que o aquecedor aquático seja ruim. Ele só perde de 1.000 a 0 para a refinaria. É só essa diferença só. O que é isso aqui? Ah, ora, ora. Olha aí, geyser de água poluída, 30 graus. Tem mais alguma coisa pra cá? Opa! Ah, você tá de sacanagem, o geyser de lama fria aqui dentro? Pô, aí você tá. Bom, tudo bem, ele vai me ajudar a derreter porque ele é a menos 10, né? Ele vai acabar esquentando aqui embaixo. Mesmo ele sendo a menos 10. Caramba, demora, viu, pra água, a condutividade é baixa. Aí, tá congelando tudo aqui de novo. Ok, beleza. Finalizar esse episódio por aqui, a gente continua no próximo. Provavelmente vai rolar um time-lapse no próximo, tá? Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.